Olá, nono ano, bem-vindos de volta. Estamos aí para nossa nova etapa, né? A próxima, que é o terceiro de mestre, iniciando aí com os conteúdos do terceiro módulo. E vamos lá, espero que todos estejam bem, então vamos juntos. Bom, primeiramente, vamos falar aqui que esse bimestre a gente vai estar estudando a questão do continente europeu. É, chamado também de Velho Continente, é um dos continentes que apresenta desenvolvimento já como pioneiros aí, né? A maior parte do desenvolvimento é urbano, né? Principalmente pela questão da indústria que começou a se desenvolver no continente europeu, e isso acabou gerando outras áreas de desenvolvimento, como o socioeconômico, que é um dos principais que a gente vê nessa dinâmica mundial, já que a gente começou falando dessa dinâmica mundial que está inserido no contexto da globalização. E então é um continente importante nesse contexto de crescimento, de desenvolvimento econômico e social. Então a gente vai estudar esse continente. Lembrando que ele é dividido aí, apesar de ter outras regionalizações. A principal forma de regionalizar o continente europeu é dividindo entre Europa Ocidental e Europa Oriental. A gente vai começar com uma delas e vai partir para outra parte depois. Então vamos lá para o nosso livro para a gente ter o acompanhamento e fazer a leitura necessária. Página 348. Se possível, pega aí o teu livro e a gente vai caminhando juntos aí. Você vai visualizando no teu e marcando quando for necessário. Vou compartilhar aqui a tela, página 348. Vamos lá. Bom, essa primeira imagem aí que mostra, né, o início do módulo 3, a gente terminou já o capítulo 5, agora a gente está começando o capítulo 6, que inicia esse nosso módulo, ok? Vai corresponder aí o terceiro bimestre. Então, como eu falei, a Europa está dividida em oriental e ocidental. A gente está vendo aí que a gente vai começar pela Europa Ocidental. A gente vai ver algumas características dela e a gente está vendo aí um bom desenvolvimento. Tanto você vê construções clássicas, que são construções mais antigas, né? Você também vê prédios muito modernos, imagem que retrata aí um desenvolvimento. Então vamos lá. Esse primeiro trecho aqui para que faz nossa introdução, e diz assim: ao longo desse capítulo, estudaremos alguns dos principais aspectos físicos, políticos e econômicos da Europa Ocidental, além de significativa importância histórica e cultural. A Europa Ocidental representa atualmente um dos principais espaços econômicos do mundo, ok? Então, aí a gente viu o destaque da Europa Ocidental, né? Vamos entender um pouquinho essa divisão. Por que que a Europa Ocidental tem uma representatividade tão importante, já que a Europa toda já representa um crescimento? A Europa Ocidental se destaca mais ainda, né? Vamos modificar aqui para uma página, para a gente visualizar da melhor maneira possível. E aqui nessa primeira página aqui, página 350, conferindo aqui, ela traz o um mapa da Europa e está mostrando aí a parte. Vamos ver ela toda, depois a gente vê a regionalização. Então aqui nesse mapa está mostrando todo o território da Europa, né? E vem mostrando aí, ó, Europa, divisão política e regionalização, né? Primeira parte, ou seja, esse primeiro mapa é a divisão política, porque toda a Europa está aí. Ela não está dividida por região, mas é um mapa político. Normalmente ele divide de acordo com as administrações políticas. Então, nesse caso, está dividido por países, né? Todos os países aí estão sinalizado, cada um com uma cor diferente, para a gente saber os países todos do continente. Vamos ver o que se destaca aqui no continente. Ó, os países da Europa ocupam uma área de cerca de 10,3 milhões de quilômetros quadrados e vários deles estão entre as principais potências econômicas do mundo.
observe o mapa a seguir do continente europeu e sua divisão política. Então, a gente está visualizando aí os países que são minúsculos, são muito pequenos, estão representados aqui por números, ok? E aí você verifica onde está o número no mapa e vai saber que aquilo ali corresponde àquele país, né? País ou território. Então, um dos primeiros aspectos, né, físico-territorial que podemos identificar na Europa é que a Europa e a Ásia integram a mesma massa de terra. Se eles poderiam ser chamados um continente, Eurásia, como alguns autores colocam, né? Mas essa massa de terra, lembrando de novo que, como a gente já falou um pouquinho disso, o continente europeu, né, ou melhor, todos os continentes, o que classifica um continente, o que conceitua um continente, é uma grande massa de terra circundada por mares e oceanos. Então, considerando a Europa e a Ásia, eles têm essa exceção, né? Eles não estão totalmente circundados por águas marítimas e oceânicas. Eles têm aí uma mesma massa de terra onde a gente divide e chama normalmente de Europa e Ásia. E essa parte da Europa e da Ásia, né, a parte onde elas se encontram, fazem parte da mesma massa de terra e não estão divididas por uma massa de água. Isso é a exceção desses continentes. Mas eles têm ali uma cordilheira e alguns rios, né, que acaba fazendo uma dinâmica, tendo uma dinâmica físico-territorial diferente, e por isso, na maior parte das vezes, são estudados separados, como continente diferente, Europa e Ásia, ok? E um dos aspectos que se destaca nessa questão de estar os dois continentes bem próximos, somados ali, como uma mesma massa de terra, acontecem algumas coisas que se destacam, como, por exemplo, ter países que fazem parte dos dois continentes. É, estão divididos uma porção. Uma parte das suas terras está na Ásia, outra parte de suas terras está na Europa. É o caso aqui, que está destacado, da Rússia, ok? A Rússia, cuja divisão aí é estabelecida pelos Montes Urais e pelo Rio Ural. E a Turquia, que também. Essa divisão é estabelecida pelo Estreito de Bósforo, né? O estreito é uma parte bem curta entre uma porção do continente e outra. Então a gente tem aqui, ó, a Rússia, que é o maior país em extensão do mundo, até essa parte aqui é a porção europeia. Daqui para lá ela continua, né? Se estende daqui para lá, ela já é uma porção asiática. Então, a Rússia é um exemplo de um país que faz parte de dois continentes. O outro, a Turquia, que é aqui, ó. Essa parte branca é a parte asiática. Então, nessa porção aqui, faz parte aí da Turquia, porém está na Ásia. E aqui, ó, entre o Mar Negro. Você pode visualizar em teu livro, e o mar Mediterrâneo, que está aqui embaixo, a gente vai ter uma passagem aqui, um estreito, né? Tem esses dois mares, né? Tem uma passagem aqui e um pequeno trecho aqui. Opa! Deixa eu apagar para a gente marcar o outro trecho. Aí esse pequeno trecho aqui que está colorido, já que o mapa está falando da Europa. Aquilo que pertence à Europa está destacado. Essa porçãozinha aqui é da Turquia e está no continente europeu, ok? Então, são exemplos aí de dois países que estão entre dois continentes. E a gente vai passar agora para o lado que está relacionado com o nossa atividade de hoje, ok? Vamos lá ver a próxima página. Bom. Aqui nesse mapa está mostrando e apresentando aí a Europa dividida. Aí pela legenda que a gente acompanha, a Europa Ocidental amarela e a Europa Oriental rosa. Está dividida aí as quantidades de países. Então, sempre que você falar Europa Ocidental, é daqui para lá. Alemanha, Austrália, desculpa, Austrália não, Áustria. Itália, Suíça, Holanda, França, e vem aqui Espanha e Portugal.
E daqui para cá, ó, Polônia, República Tcheca, Eslováquia, Hungria, Romênia, Ucrânia, Rússia, todos esses países daqui para cá fazem parte da Europa Oriental, né? A gente vai ver já já o que faz a Europa ser dividida assim, nessa forma de regionalização, né? Que é o que a gente vai estudar, tem a ver com uma trajetória histórica, né, e política, onde dividiu as duas Europas de acordo com o contexto do sistema político-econômico que se baseava a maior parte dos países de cada um desses lados, né? Então vamos lá entender o porquê. A Europa pode ser regionalizada tendo como base critério geográfico e político. A regionalização mais utilizada, que divide o continente entre Europa Ocidental e Oriental, leva em conta processo histórico e a antiga divisão entre bloco capitalista e bloco socialista, ok? Principal forma, ou principal motivo, principal característica, principal critério de divisão entre Europa Ocidental e Oriental, além de ser o processo histórico, é essa antiga divisão aí entre um lado capitalista e o lado socialista, ok? A Europa Ocidental, que é esse que está apresentando aqui de amarelo, né, é a Europa que era capitalista, né, apesar de ainda ser capitalista, mas a gente está falando do período histórico aí, onde dividiu essas duas porções. Nessa época, só esses países amarelos eram capitalistas e esse lado rosa, os países eram predominantemente socialistas. E por isso que foi dividido dessa maneira. Agora vamos seguir aqui, ó. De modo geral, o principal contraste entre os países da Europa Ocidental e Europa Oriental é socioeconômico. Então, quando a gente considera o que contrasta, né, que traz maior diferença entre a Europa Ocidental e Oriental, é esse critério socioeconômico, ok? Pois, vamos continuar aqui lendo. Pois os países do Oeste apresentam maior grau de desenvolvimento do que os do Leste. Lembrando que o lado Oeste, ó, lembra da Rosa dos Ventos aqui, ó. Aquela sistema de direções que bota, ó, Norte, Sul, Leste, Oeste. Né? Esse é o sistema de direções. Quando tu vai para cá, tu vai para o leste. Quando tu vai para lá, tu vai para o oeste. Esse lado amarelo aqui é o lado oeste e o lado também chamado de ocidental. Essa região, vou abaixar mais aqui para você visualizar, nessa região, os países dessa região apresentam maior desenvolvimento. Okay, ó, apresenta o maior grau de desenvolvimento do que o leste. O leste são esses países que já foram chamados de países socialista ou comunista, né? Hoje já tem algumas os países não estão mais seguindo esse sistema, né? Se desintegraram, deixou de ser a União Soviética, deixou de ter o socialismo como base principal e entrou aí, se abriram para o capitalismo, ok? E esses países que já eram capitalistas são os que apresentam maior grau de desenvolvimento, ok? Primeiro contraste. Primeiro que o contraste principal é o socioeconômico. Depois existe essa diferença onde os países do Oeste, que são os países ocidentais, apresentam maior grau de desenvolvimento, ok? Outros destaques aqui dessa página para a gente encerrar. No entanto, também existem contrastes entre países que compõem a Europa Ocidental, decorrentes tanto das características físicas do continente, como dos aspectos culturais e econômicos da região. Embora ela esteja integrada em função da adesão da maioria dos países à União Europeia, mostra níveis significativos de disparidade, ou seja, níveis que são diferentes. Então, a Europa ela está no contexto da União Europeia, né?
A maior parte dos países aí fazem parte da União Europeia e ou são influenciados pela União Europeia, que é um bloco econômico que ajuda na dinâmica econômica desses países, né? Contribui para o desenvolvimento, um país colaborando com o outro, e as políticas que eles fazem, política econômica, política de vários aspectos aí de impacto social, que pode ajudar e a melhorar todos os países da Europa. Mesmo nesse contexto da União Europeia, que tem a ideia de unir esses países, de gerar, promover a maior parte dos países, ela encontra essa disparidade, né? Encontra essa diferença dentro do próprio grupo da Europa, esse grupo aí formado pela União Europeia. E quais são esses contrastes? A gente vai encontrar a Europa Ocidental aqui, ó. Países que são referência de principais potências. E quais são essas principais potências? Alemanha, França, Itália e Reino Unido. Países que são pioneiros no processo de industrialização. Ou seja, os países que iniciaram primeiramente o processo de industrialização. Iniciando sua industrialização, altera a questão da urbanização, até altera a questão da dinâmica social e por aí vai. E acaba tendo melhor resultado, né? Pelo menos eles saíram na frente e têm melhor resultado. Então, esses são países que se destacam como grandes potências na União Europeia, na Europa, e destacando aí a Europa Ocidental. Essa disparidade também acontece por ser, né, chamado de disparidade, significa que se um é potência, o outro tem dificuldade, né? São coisas diferentes. E tem destaque também. Vamos lá, ok. E que representam mais antigos desenvolvimentos do externo mundo. Todos eles estão entre as maiores economias do mundo e integram o seleto G7. Né? Esses países que foram citados aí, Alemanha, França, Itália e Reino Unido, né, eles integram aí esse grupo. E o que é o G7? Né? O grupo dos 7 países mais ricos do mundo, que influenciam várias coisas na área econômica, comercial, aí, na relação mundial. Agora, o outro extremo dessa disparidade, né, se um é os países serem vistos como potência, ou seja, como países fortes, como países bem desenvolvidos, no outro extremo, tem países que nas últimas décadas têm apresentado o quê? Dificuldade econômica. Quais são os países que se destacam quando a gente fala de dificuldade econômica? Os dois destaques maiores ou principais, Portugal e Grécia, que apresentam um nível de desenvolvimento socioeconômico inferior ao de outros países da região. Então, a gente tem aí como destaque de desenvolvimento Alemanha, França, Itália e Reino Unido. Temos como destaque com dificuldade econômica Grécia e Portugal, mesmo estando todos aí no contexto da União Europeia, né? Ou contando com a União Europeia, mesmo assim, encontra essa diferença, já que um bloco econômico deveria igualar mais os países, né? Ajudar que todos se desenvolvessem da mesma forma, mas tem essa diferença. Então, esses três últimos itens aí que a gente falou, e eu destaquei nesse texto, são os itens das nossas perguntas, ok? Qual o principal contraste entre a Europa Ocidental e a Europa Oriental? O principal contraste é o socioeconômico, ok? Mostrando aí que o maior grau de desenvolvimento está nos países do oeste, né, do lado oeste, ou seja, os países ocidentais da Europa Ocidental. E um outro destaque que a gente tem é quais são os países que se destacam como grandes potências mundiais dentro da Europa, sobretudo da Europa Ocidental. Países que se destacam como potência são Alemanha, França, Itália e Reino Unido. E os países que se destacam, que mesmo tendo apoio da União Europeia e mesmo estando aí dentro do contexto da União Europeia, né, que conta com apoio para o desenvolvimento dos países do continente, ainda tem países
e que são considerados aí países com dificuldades econômicas. Quais são esses países com dificuldade econômica que a gente destaca no nosso texto? Portugal e Grécia. Então é isso, gente. A gente encerra por aqui. Até a próxima aula.